E aí, galera? Moura, né? Ou Holt? Qual que é melhor? Toda poderosa Moura ou a Holt? Duas baterias novas, né? Uma 12 volt, 2 ampere e a outra também. Essa aqui tá até um pouquinho mais carregada do que essa aqui, mas vamos lá, não vai interferir no nosso teste. Aqui nas baterias, galera, eu venho usando essa aqui já há um bom tempo, né? E não costumo ter dor de cabeça. Já essa aqui não posso dizer o mesmo. Então a gente vai ver aqui na prática o que que acontece. Elas aqui, além da voltagem, da amperagem, a gente tem uma unidade de medida, né? Que é o CCA, é a corrente de partida a frio, né? Da motocicleta, da bateria no caso, né? E essa aqui é 130 e essa é 120. A diferença mínima, né? Teoricamente não implica em nada. O interessante que a gente vai ver é o que vai sair aqui. Esse valor, né? Declarado pelo fabricante, ele é testado ali a menos 0 graus, né? Ou seja, numa temperatura extremamente fria, que é onde a bateria tem mais dificuldade para entregar todo o potencial dela. Então, se ele declara ali que ela tem 130 ou 120 de CCA, aqui na temperatura, na nossa temperatura ambiente, ela tem que dar, no mínimo, em média, o dobro, né? Então, vamos ver o que que acontece, qual que é a diferença de uma para outra. Lembrando que as duas estão carregadas e as duas são novas, só que essa aqui é bem mais carinha, né? Então, galera, vamos começar aqui pela Holt, né? A gente começa informando o CCA da bateria 130 e vamos fazer o teste. Aqui está perguntando se é antes ou depois do carregamento. Vamos colocar após o carregamento porque a gente sabe que ela está carregada. Então a gente tem aqui as informações: bom desempenho, né? Vida útil dela ali 100%. A voltagem da bateria, o CCA que a gente informou, 130, e o que ele forneceu, medido, né? Tá ali embaixo, ó, 581, né? 581, galera. Ali a gente tem, né, o estado de carga, né? Essa tradução aqui tá meio loucona, e a resistência da bateria que tá baixa, o que resulta num bom desempenho aí, né, dela pra gente, conforme mostra o aparelho. Então observem, galera, 130, que é o declarado, e a gente teve aí um valor de 581. E olha que essa bateria, a gente estava forçando ela bastante ali, né? A partida, até alguns minutos atrás na motocicleta. Então essa foi um pouquinho até mais exigida do que essa, provavelmente daria até um valor maior, tá? Agora vamos para aquela lá, tá bem descansadinha e nova também. Então tá lá, galera, 120, né, o valor informado pelo fabricante. Vamos dar play aqui no teste e ver o que que aparece pra gente, né? A carga dela, como eu falei pra vocês, um pouquinho mais carregada, CCA informado e o medido, né? A gente colocou lá 120 e ela deu pra gente 391, né? Aqui o estado de carga, né? E ali a resistência também não está alta, o que mostra para a gente que ela está aí e tem um bom desempenho, né? Uma bateria funcional, boa, nova, mas que na prática é inferior à Holt, né? Ou seja, o dia que você precisar exigir mais da partida, seja num dia frio, seja num dia que, sei lá, que sua moto esteja com uma dificuldade para pegar, essa aqui vai dar mais conta do recado que essa aqui. Então, galera, nem tudo é marca, né? Marca é um bom referencial para a gente saber, sim, quando uma coisa é boa ou ruim. É um referencial, não é uma verdade absoluta. Então aqui a gente tem uma bateria mais barata e melhor do que essa aqui. E na prática, galera, aqui da oficina a gente tem isso aí também, esse resultado, esse mesmo resultado. Essa aqui costuma dar dor de cabeça e essa aqui não, dura bastante, vários anos inclusive.